Betânia, Ipatinga, Minas Gerais. Sentido Joanésia. De manhãzinha, 6h18. Trava aí é uma segurança a mais, né? Ah, é. Tem seguro, mas, né? Mas vai dificultar, né? Pra pessoa, né? Já se queira. Dá mais trabalho, né? É, ué. Mesmo que o cara até vai, mas aí dá trabalho demais. Tem mais estacionamento aqui, ó. Vou parar depois. É, pode. Talvez não era, não tem. Lá embaixo até a faixa azul, mas aqui é possível, né? Hã? Colocar um pouco de gasolina aqui, Sandro? Oi? Colocar um pouco de gasolina aqui? Pode colocar. Tá bem abaixo da meta. Cuidado. Esse povo mudou o nome? Ou era esse mesmo? Ainda? Fechou ele. 6 e... Não vai demorar, tá 8, tá 7. É, ué. Já, no, ó. A última vez que passou aqui tem pouquinho tempo, pouquíssimo tempo. A seca não foi lá na Comineira? Tava de 5,39, né? É. Agora tá de 5,69. 5,69 é, ué. Olha o tanto que subiu. 40 centavos. É, ué. Praticamente 5,70. 50 reais tá dando um 9 litros, né? É, ué. Não, não dá 9, não. É 8 litros. 20 centavos. E pior, quanto a gasolina do petróleo sobe, tudo sobe. Tem reajuste. É. O pessoal do cobre reajuste por causa do preço da gasolina. Ué, eles não estão segurando o preço de nave? Não congela. Eita. E o salário mesmo? Ele sobe uma vez por ano. É, e acho que é um fiaquinho à toa. E eu, nossa, uma merrazinha. Eita. Acho que tá fazendo um treinão. Tá ajudando o pessoal, não, velho?
desse jeito, meu filho. Muito pouco. Sobe muito pouco pra chegar a cá, muito. É, ué. Um salário, se você pegar um salário na mão, se for analisar, não faz nada com ele, não. Quem tem família, não faz, não. Se a pessoa pagar um aluguel, o salário mínimo faz quase que fica todo aluguel. Aluguel, água, luz. É. E eu preciso das outras coisas. Eu tenho que comer, tem que vestir, tomar remédio. E tem que ter o lazer também pro Cial, ué. A pessoa não vai viver a vida só trabalhando, hein? Só com cara dentro de casa. Só quero ficar pro Cial, curtir um pouquinho, hein? Se pegar demais, né? Eu passo, não aguenta não, né?
Vai dar. Será, mano? Será ganhar 10 litros de gasolina? Ó, oh, já dá uma juntinha, né? Vai dar bem. Vai chegar. Será? Esse tempo não é tempo de amendoim na roça, não, né? Amendoim? Vai preparar a terra pra plantar, né? Ah, agora vamos preparar pra plantar, né? Esse lugar que colhe é porque planta, é irrigação, né? É. Aí eu tenho uma quarta num carro. Que ela daquele dia. Ué? Tá lá do mesmo jeito. Não fiz nada com ela, não canjicão, né, mano? Aí eu, pra mim, eu me doí mais na farinha, né? Ah, é a farinha? Ah, entendo, não? Sim. Da açúcar, né? Tá chegando aí, né? Da açúcar, carne fresca. Você tem ideia, eu tenho amendoim. Aquele que eu peguei, ainda tem daquele outro que eu te dei pro seu cadeiro. Tá lá. Comprei da mulher lá na Barra Grande. Uma corda dá quantos, quantos quilos? Quase 3,5 kg. 3,5 kg? Não, né? Ela é com a casca. Pois é, com a casca mesmo. Com é a casca? Sim, com a casca. É. Deve uns 3,5. Não, deve dar mais, não? Dá não. Dá não, doía muito leve. Será, né? Não, pô? Paraíso, Centro de Santana. Uma época dessa, vocês devem estar preparando o terreno pra plantar. É. Chega e vai pé de moleque, não. Eu vou torrando lá, na frente do canjicão. Tá, vai a canjicão. Ah, você faz canjicão. É, esbulha ele, embulha ele. Eu bato no liquidificador. A farinha, o pilão não curei ele até hoje também, não. Comprei o pilão, não curei ele, né, não. É que aqui pra curar você tem que pilar, tem umas coisas. Não, ele tá com a brasa nele, tá com a brasa aqui, tem que colocar fogo nele. Hoje, socar o rio. Não, mas aquele ali café. Tem. Aqui, se quiser curar mais rápido, você tacar fogo nele. Você pode acender galhos nele, né? Brasa, né? Com um pouco que tá timinho, você pode usar já. A esquerda aí vai pra Serra da Viúva.
chegando, tá? O tempo que o homem tava com o Prisma lá, ô? É do Fernando, meu vizinho ali. É do meu vizinho. Fernando, policial? Oi? Ele é policial, né? É, o policial. Tem muito tempo que eu tenho ele, ele comprou zero, né? Não, ele comprou 2018. É, 2018. Ah, ele comprou não. O carro é 2018. O carro é 2018. Mas porém ele comprou zero. Comprou zero. Então, zero bala, eu vou tornar só 28. Só 28? Nossa, então você vai pegar um carro novo aí? Tá praticamente novo, né? Ué? É, ué. 28 mil quilômetros. 28 mil quilômetros, só ele que andou nele. Só ele. Sério, meu filho, só tudo, hein? Porque baixar um carro desse jeito aí não é fácil, não, ué. A mulher ficou quase doida, né? Porque nós foi lá, ele foi lá olhar o Corolla, sabe? É, né? Aí nós. Na dona Corolla, foi lá no Mascunha, fiz um teste lá. Ah. E... só que o carro que tava lá não servia pra ele, não, por causa da cor. Ah. Aí o branco. Aí a mulher falou: branco, você tem que dar um prazo. Ela pediu um prazo de 20 dias. Ah, sim. Depois, acho que com 20 dias não dava, teve que ser dia 2 agora. Ah. Aí eu tava levando, mas ficou doido, porque o negócio é o seguinte. É. Enquanto nós foi lá no... deu a volta lá no Márcio Cunha, a pessoa queria trocar o carro. Né? Ah, sim. É. Eu tava fazendo só... Aí você levou ele pra fazer teste o nele. Teste. Quando chegou, eu ficou doido, ele falou, não vou trocar o carro, não, vou comprar o carro à vista. Esse carro aí eu já vendi pro meu vizinho, isso é meu vizinho. Aí você foi com ele? Oi? Você tinha ido lá com ele? Eu fui lá com ele. Eu já vendi esse carro, esse carro meu tá vendido, ele tá vendido.
o meu vizinho. Mas você tá doido, rapaz. Ó, a tabela dele é 60 mil e 311. Você vendeu pra 56? 56? É, é. Ó. Vendeu abaixo da tabela? É abaixo. A mulher ficou doida quando ela viu a quilometragem. Ela falou, não, mas é porque ela tava querendo pagar nele. É 57. Ah, presta atenção o que que é. É lá na agência. Lá na agência. Mas quando nós foi lá no Márcio e voltou, que ela viu que ele passou lá na revisão. E com 28 mil quilômetros rodados, ela endoidou. Ela falou, não, eu pago a tabela no carro. Ah. Quando esse tempo lá, você tá negociando com ele então? Não, eu já tinha negociado com ele. Ah, você já tinha negociado. Eu já tinha falado com ele, se você vender isso aí, eu compro esse carro. Aí, ele não trocou ele lá não. Ele comprou um Corolla 153. É, o Corolla é cara, é zero, né? É, zero, 153. Ele comprou o quê? O completão, né? Então eu não entendo esse negócio de carro, ele não falou ser completão não. Mas é um carro bonito pra desgravar. E nós rodou nele lá, é muito. É, né? Então tem muito. A vantagem que tem uma estabilidade, amigo. Tem, é. É, é bom demais o carro. É macio, né? Tem que banco de couro, que tem. É isso. Bom demais, né? Nossa senhora. Carrinho assim, né? E eu acho que ele fica por mais pra ele, porque o negócio é o seguinte, tem uns trem que tem que trocar, né? Porque pneu mesmo tem que trocar, ué. Mas por que? Ah, é porque vem. Você entendeu? Não, é, mas. Pneu que vem nele é baixinho. Ah, mas. Não, então o pneu que vem nele também não pode trocar, não. É bom deixar o original do carro aí. Não. Mas não. Ele vai trocar. Já pediu pra trocar. É, já pediu pra trocar. Já, é que é o pneu com o trem pensava, mais alto, perfil mais eu pensava, alto. Eu pensava que vinha todo feitinho, mas não. Pediaço, não tem, tem que. Ah, sim, já vem, tem. Diz que eles não podem vender o carro com pediaço. Isso que é proibido. Proibido? Mas, é. Olha, pediaço, hein? Porque. Isso que é proibido por causa disso. Se, bate, se bater um carro com pediaço, em vez do motor. A voar pra fora, ele vem pra dentro do carro. Ah, sim. Se tiver o pé de ó. Se tiver o. Vai ver o que então? Ele vem pra dentro do carro. Ah. Ele não vai pra fora, né? Ah. Diz que é por causa disso que é proibido. A mulher explicou tudo, tá? Por que ele não pode vir com o pé de ó? É, mas as pessoas anda e protege. Não, mas você mandou colocar. É, não, ele, protege, meu quando chega pode colocar. É, ele não pode vir com ele, não pode. Pode vir. Ah, não pode vir da fábrica, com certeza, né? Da fábrica. Da fábrica. É. É muito esperto, pessoal. Mas eu pensei, foi assim. Eu pensei, você sabe o que eu pensei? Eu pensei por quê? Comprar um carro e comprei quase novo. Pelo menos nós não compra novo, zero não. Você compra quase novo. É, ué. Porque tem um negócio, eu rodei na agência. Você chega lá na agência, tem um carro lá. Tem um carro lá, 2017, 2018, por aí. Você vai olhar, tem 130 mil quilômetros rodados. É, ué. 130, 140. O trem tá novo e já rodou demais da conta. Já. Aí é difícil. E aquele ali não rodou, ele rodou numa van, uma faixa mais ou menos de 5 mil quilômetros por ano. Por ano, né? Por ano. Porque ele tem. Ele tem 5 anos que ele comprou ele. Comprou 2018. Mas não rodou 30 mil quilômetros. Quando vai ficar bem servido aí. É. Pra cor dessa não. O Guilherme tá perguntando qual a cor dele. Como é que é? A cor do carro. Ah, ele é grafite. É grafite. Uma cor grafite. É bonito, hein? Grafite é quase o cinza.
É quase igual a cor desse carro aqui ou não? Não é não, né? Ele é quase. Ele é diferente. Ah, é, né? Tem prata. Grafite. Ele é o grafite, umas pintinhas aqui, né? Umas pintinhas pro meio, né? A pintura dele. É, né? Mas só que eu comprei ele dele, mas eu não vou te compensar você não. Se eu chegar, ele falou, não, ele dirige carro todo dia, né? Ele precisa do carro. Então tá o negócio. Aí quando o dele chegar, eu entrego a ele. Justamente. Eu tô pegando na hora que o dele chegar. E não paguei também não. Vou pagar também na hora que eu chegar. Na hora que eu... Mas ele já pagou, ele vai pagar o restante. Não, ele já pagou. Eu não sei o que ele fez ainda não. Ele falou não. Porque ele não é que ele falou pra mim, não, o dinheiro é quando eu vou de carro pegar. Deu outro chegando. É dia 2, agora o prazo é dia 2. É engraçado, tem gente que tem um dinheiro, o dinheiro fica lá, tem condição de comprar um carro melhorzinho, mas a pessoa não compra. Pois é. Tem, eu conheço que tem, porque o pessoal tá andando com o carro. O carro melhor é conforto. Nossa, tá andando aquele carro velho, pessoa. Tem condições. As portas, tem estava tudo arrancada. Aqueles bancos tudo feio. Você tá com dinheiro, meu filho. Eu tô deixando dinheiro lá e deixando usufruir coisa boa. De ter uma coisa boa, né? Andando uma coisa ruim. Porque as tampas do carro, as portas do carro, cheio de buraco. Nem tem tampa mais, aí. É que tem gente que compra condição. Tem condição de comprar um tempão? Não tem. A pessoa chegou assim no carro, nesse carro, nossa. Mas dá pra andar no carro, dá pra andar nesse carro aqui, mas o carro dentro, nossa. Eu tenho dinheiro, tem condições pra comprar. Não tinha encontrei ele. E eu falar o nome não, porque... Eu no meu caso, eu dei sorte, eu vendi meu carro na tabela. Aí, que bom. Ele é aposentado, policial aposentado. Tabela ali. Aí, subindo, na verdade, como o carro é muito conhecido, ele falou, não, paga a tabela. Paga, paga. Aí falou assim, colocou, nossa, esse carro tá fresquinho, dava um calor, nossa, esse carro tá tão fresquinho, esse carro seu, ué. Aí colocou a mão dentro do carro, o carro pra baixo, falou, que é bobo, o carro. E o carro anda esse, com dinheiro lá no banco, tanto dinheiro lá, o carro não com um carro melhor, ué. É, porque o salário dele é bom. Aqui eu vou dar uma volta desse carro seu. Vou dar uma volta desse carro seu. Calma, até quando você comprou um carro bom e não compra um carro melhorzinho. Querendo andar no carro. Tem condições, se tiver condições, pode comprar, meu filho. Fernando, ele ia comprar um apartamento. É. E depois a própria vendeu para o nosso carro. Nós temos casa. Isso vai mexer com o apartamento. Ah, isso aqui é o apartamento. Quanto carro você quer andar nele, compra. É. Mas também compra tempo para lugar, não compra isso. Eu compro o carro. Você faz aquele investimento alto no seu lugar. Aí, compa. O pessoal gasta que é dinheirão. Porque você sabe o que acontece? Para comprar casa recebe... para alugar, presta não. Ô Moisés, o Fernando recebeu um seguro do acidente de 110 mil reais. Ah, aquele lá do... Aquele acidentou lá na Cunha, né? Mas, aquele lá? Ele recebeu seguro, pagou 110 mil reais. O seguro que ele tem. Daquele... Tem tipo seguro de vida, como alguma coisa assim ou não? Com certeza é isso. Deve ser porque se for seguro do carro, não paga, não, é da bicharia. Então é seguro de vida, então. Não, o seguro do carro pagou os conserto. É, seguro do carro pagou conserto. 37 mil. Mas o seguro dele acontecer, ele machucar, ele recebeu 110 mil. Recebeu mais de 110 mil. Mas isso aí é seguro de vida. Né? É, seguro de vida que tenha. É. Mas agora ele sarou, agora tá bem, né? Ih, tá tranquilo. Domingo passado nós temos o dia inteiro na chácara. É, né? Ele foi comigo pra lá. Não, domingo, não, sábado.
valor, ele tá fazendo 8 mil. Ele e o 3 dele, ele passou na batata com 4 mil dinheiro. Olha lá, não que... é 7 horas ainda, bicho. É não, é 6h46. Eu tava dando 6h47. E só devagarinho aí. E ando cedo mesmo. É, é cedinha da cedo. Agora o batedor de laje ainda tá na nossa frente. É? Ué? Ah, você tá topou com ele? É, isso eu sei. Ele falou, vamos pra lá, Zonão. É. Eu tô indo, agora eu tô indo pra trás do vocês. Tá bebendo, tá, não. Tá até fazendo caminhada. Ela assistindo, esse gatinho. Mesquita aí, ó. Chegou a cidade de Mesquita. Essa é a 232. De Patinga a Mesquita. Sabe o que? Empresta o carro, você faz o seguro, só coloca o seu nome, só pra você dirigir. Você empresta o carro pra outra pessoa, a pessoa lá, né? Não é que pode vir acontecer, se vir acontecer um acidente, né? Ou bater o carro, o que, que vai acontecer? O seguro não vai pagar, ué. Porque tá como outra pessoa tá dirigindo, hein? Tem padaria que faz um pão melhor do que o outro aí. É, o pessoal depois que gosta aí, ele vai mais, é, né? É, o pão desse daí é gostoso. Tem outra na frente ali. Ui, o pão dessa padaria é bom. Tem padaria, faz pão ruim, tá? Nossa senhora, uns pão croado, massa crua. Ou às vezes tem uns com a massa seca, ressecada, aquele pão seco. Eu com paguei, tem que vender com farinha. Yeah.
vender o seu por quanto? O carro? Meu? É. A tabela dele tá dos 8 e... 8.226. Ah. Você vendeu na tabela mesmo? Vendi. O certo passou quebra-mola é reto, não é atravessado não. Agora tá dando problema no carro, né? Tem carro, ele é dado pra esbarrar, porque a bamola é muito alto. Mas tem uns carros também que é muito baixo também, é. Né? É, tem rebaixa ele aí. Aí ele vai rebaixa ele. Rebaixar tem nada rastro. Aí é difícil. Olha aqui. Lá do carro e. Tem muito lugar que você até tem que passar. Se desses quebra-mola doido aí. Tá aqui, já tá lá na feira já. Não, vem mora pra lá. Hã? Vem mora na frente. É, mora na frente ali. Ah, já tá. É, na saída. Caipira tá aqui, né? Da feira. Carne caipira. Carne por caipira. Ele fica os domingos na feira do Canaã, na parte da manhã. Sábado na feira do Veneza, quarta-feira no Iguaçu. Quinta no Betânia? Não, ele não vai no Betânia, não. Oi? Ele não vai no Betânia, não. Tá aqui. Tem a feira do Betânia, é quinta lá, mas porém o Taqui não vai. Cara do Porto Caipira? É. Coitado, meu filho, não faz de jeito. Não, o Taqui não, o Taqui não vai lá no. Não, ele vai lá com a Caqui. O Taqui, o vendedor de carne do Porto Caipira, na feira. Então nem ele não, ele não vai. Eu fui passado com o Peringuito na mão. É, mas aí é outra, deve ser outra. Deve ser outra, ainda não vai na feira do vendedor. Não, você quer não. Betânia? Não fica lá não. É Betânia. Deve ser outro. É outro. Se você vai lá, né, na quinta-feira, né? É, na quinta-feira. Que tem um lá. Ele fala que é caipira, mas não é caipira. Caipira. Tô falando com você que eu tô falando que é... Ele fala que é, mas não é. E outras pessoas já falou. Ele fala que vem da caipira, não. Caipira, mas só conhece. Ele tá vendendo outro porco. Só quem não conhece. Pra quem vender, pra quem não conhece.
vender como caipira, aí né? Aí eu, pra mim, nossa, sem música, que eu conheço a carne. Conheço a carne, eu só for comprar, eu quero caipira. Se não tiver caipira, querer me vir, me enrolar. A carne me enrola, não, que eu conheço. A carne caipira é vermelhinha, o cheiro dela. Até o cheiro dela é diferente. É, ué. A porco branco, que cheiro. Esse porco branco é a até a carne, né? A carne dele é muito dura. Dura, seca. Não é uma carne macia. Começou a chover, teve batalha, tá dando buraco. Ele só coloca, tem só passa, coloca uma farinha naquele buraco, pode ver que tá arrancando já, ué. Farinha de asfalto. Tampou, mas já tá arrancando aí. Vai pra Barra, Barra Grande, só vendo. Tem IP vermelho ou não? Não. Tem não, né? Tem rosa, amarelo, branco. E assim, outra água, tá? Só toda vermelhinha. Lembra? Aquela vez que o Paulinho desceu lá embaixo. Nossa, o tempo descer lia. Nossa. Que lindo! Tá esperando. Ah, ele desceu lá embaixo. Mas foi marcado pra descer lia. Ainda ele errou. Ele desceu lá na gagarinha. É ele e o Nezinho. Nossa, não, viu? Não vai errar, não. Você não vai errar, não. É aqui. Vai errar, não, né? Não. Desceu lá no. Aí depois que veio na cabeça deles. Falei, não, tá errado. Eles estavam subindo. Quando nós voltou, né? Não achou até que tinha perdido o ônibus, né? Quando ele voltou. Quando vou achar, tá só se eu ver mais o Lucas, né? Pega eles ali, ó. Aí eles estavam subindo, aí que eles veem na parte da cabeça. Não, eles mesmo viram que eles estavam errados. Eles desceram errado. Ei, desceu errado. Eles desceram o ônibus antes. É, ó, isso mesmo, aí. Aí eles
viu que desceu errado, ele tava subindo. Só que nós ficou muito tempo esperando eles ali, ó. E eles não desconfiou também. Eu falei, eles não tá aqui, ué. Anda o ônibus. É chegar, nós já tava ali muito tempo aí. Quando nós chegar lá, nós já tá lá. Aí falou, eles não tá aqui, então tá descendo errado, né? Deixando na descrição e não tiver no comentário fixado aí, beleza?